Olá, tô de volta, seja muito bem-vindo ao meu canal, obrigado por você ter chegado até aqui. No vídeo de hoje eu quero revisar com você 6 coisas que nós homens achamos que as mulheres se importam, mas na verdade elas não se importam. Brother, vem cá, chega mais, vamos conversar, é papo reto aqui no canal e você sabe disso. Na minha opinião, cara, as coisas que eu vou falar aqui são até idiotas, mas são erros que nós homens cometemos. Eu só quero que você encare esse vídeo como aprendizado, tá? Eu sei que é um vídeo polêmico. Só que antes de começar, eu já quero pedir para você se inscreve no canal, deixe o seu like e, é claro, compartilhe esse vídeo com pelo menos um brother seu. Me ajude, meu cara, a aumentar o canal, a crescer essa família top. E deixe sempre, é claro, o seu comentário ali embaixo do final do conteúdo, porque eu sei que a sua opinião é muito, mas muito importante para mim. Bom vídeo para todos nós. Item número 1, é o cara se preocupar demais se a mulher dele gosta dele. Amor, nós vamos sair hoje, né? Nós tínhamos combinado de sair, não é possível, eu quero sair com você, você tem que sair comigo, pô, tô afim demais. Ah, eu tô começando a achar que você não gosta de mim. Cara, não rola, né? Tudo errado. Pensa comigo, esse é um comportamento muito idiota. Não fique na cola da mulher demais. Daí você pode me questionar, e se ela for uma mulher interesseira? E se ela não gosta de mim realmente? Pode acontecer sim, mas por mais que ela seja ruim, por mais que ela seja interesseira, por mais que você tenha dúvidas, você não pode ficar carente, meu amigo. O quanto mais carente você for, mais fraco você vai se tornar diante dela. O homem que tem medo da mulher dele terminar com ele, e ele ainda demonstra pra ela isso, meu amigo, você vai perder ela com certeza. Ela não vai se importar se você ficar perguntando pra ela se ela gosta de você ou não. Isso está na cabeça dela, beleza? Se você não confia nela, termina. Item número 2, é o cara que acha que tem que ter um corpo top demais, um shape top demais para atrair as mulheres. Na minha opinião, meu amigo, se você parar para pensar, quem gosta de músculo é outro homem e não as mulheres. Tudo que as mulheres querem é um homem que tem um corpo proporcional. É outra história, beleza? É legal ter um corpo top, sim. É legal ter um corpo saudável, sim. Eu não sou contra isso, jamais. Só que se você faz isso para atrair as mulheres, você está errado. Sabe qual cara que a mulher curte demais? É o cara inteligente. Então também, é claro, malhe o seu cérebro. E malhar o seu cérebro significa você ir no meu Instagram agora e começar a ler os livros que eu deixo lá pra ti, beleza? Vai lá e me segue, brother. Ah, nos meus destaques tem vários livros importantes pra você se tornar um homem de alto valor. Item número 3. É o cara que acha que tem que falar bonito demais, que tem que estar cantadas top demais para atrair as mulheres. Ei, gata, qual pincel devo comprar para pintar um clima entre nós? Eu quero te falar uma coisa e gostaria que você prestasse muita atenção. A sedução é um processo natural, tá? É uma reação comum entre um homem e uma mulher. Você sabe o que chama a atenção realmente de uma mulher? É a famosa atitude. Atitude que o cara tem. Atitude para chegar, para conversar e chamar a mulher para sair com ele. Cavalheiros, a sedução ela é muito simples. Você chega, conversa, ri, interage e observa os sinais. Se ela está afim de você ou não. E quando os sinais forem favoráveis para você, é só você ter a atitude de chamar ela para sair. Eu quero ser muito sincero com você agora. As mulheres, cara, elas estão, ó, cansadas de blá blá blá, de muito falar. Elas querem é a atitude. É um cara que chega junto, conversa e tem coragem e tem atitude, e é homem, de chamar ela para sair. Lugares legais, passeios legais, uma boa conversa, não tem erro. Se a mulher notar que você é um cara de atitude, mano, é meio caminho andado. Porque na cabeça dela, ela vai pensar assim: se ele teve atitude de chamar eu para sair, se ele teve atitude de conversar comigo e de chegar em mim, ele deve ter atitude para as outras coisas na vida dele. Ele deve ter sonhos, projetos, ele deve ser um homem de alto valor, porque ele tem atitude, e atitude é tudo
que elas querem. Blá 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 demais, conversar demais, isso não adianta nada. Isso só funciona para as mulheres muito carentes, beleza, mano? Item número 4 é o cara que acredita que tem que ter dinheiro demais para atrair as mulheres. É papo reto. Eu gosto muito de dinheiro, tá? Porque sem o dinheiro eu não faço nada. Eu nem saio da minha casa. As coisas são muito caras. E você também, é claro. Você deve gostar de dinheiro. Assim como elas gostam também. Só saiba separar as mulheres interesseiras das mulheres que gostam realmente de você primeiro. Antes de gostarem do que você tem. Uma mulher de alto valor é essa que eu quero para você. Na verdade, ela nem precisa de grana de homem. Tudo que elas querem é de um homem que trabalha, que tem controle com a grana dele, ou seja, um cara que tem controle com o que ele ganha, que não gasta mais do que ele ganha. Um cara que tem equilíbrio financeiro. E elas não estão erradas, tá? Elas estão certas de pensarem assim. Porque na minha opinião, uma mulher que fica, cara, com todo o respeito que eu tenho por você, com um cara que não trabalha e que não quer saber de nada, ela não gosta nem dela. Se você está desesperado e não sabe qual rumo tomar, se inscreve no canal que agora acompanha meus vídeos, beleza? Eu vou te ajudar a ser um homem de alto valor. Mas essa história de achar que tem que ser rico demais, de achar que tem que ter grande demais para atrair as mulheres, na minha opinião, tá errado. Eu não estou dizendo que as mulheres interesseiras, que elas não existem, mas essas eu não quero nem saber. Eu foco é nas mulheres de alto valor. Se você parar para pensar, ninguém, cara, precisa ser rico para atrair as mulheres, beleza? Se você usa o dinheiro para atrair as mulheres, você vai atrair somente as interesseiras, o que é uma fria. Número 5 é o cara que, assim como eu, é baixo. Eu, por exemplo, tenho cerca de 1,69 m. O cara, ele é baixo e deixa a altura dele acabar com a autoestima dele. Isso se torna uma desculpa para ele não seduzir as mulheres. O fato de você ser um cara baixo, meu amigo, não atrapalha a sedução, beleza? Eu não sou um cara alto e nem por isso eu tenho dificuldade com as mulheres. Eu não deixo a minha altura me deprimir. Eu não deixo a minha altura me tornar um homem perdido. Pensa comigo, meu cara. Se a altura mandasse alguma coisa, as girafas, elas seriam donas desse planeta. E elas não são donas de porra nenhuma. Pare de inventar desculpas na sua cabeça, tá? Não deixe a sua altura acabar com a sua autoestima. Foque, ó, na sua inteligência emocional, porque é top pra você. Nós temos que ser fortes. Todo mundo tem defeitos. Eu não sou perfeito e você também não é perfeito. Trabalhe os seus defeitos e, ó, exalte as suas qualidades. Você é um cara incrível. Eu confio em você. E finalmente, número 6. É o cara que tem o pênis pequeno e por isso ele fica triste, ele fica para baixo, com medo de conhecer as mulheres, com medo de se envolver com as mulheres. Irmão, presta atenção, a vagina é um órgão de paredes juntas, tá? De paredes colabadas. As mulheres, elas têm sensibilidade, é da entrada da vagina até 10 centímetros para dentro. Ou seja, meu brother, elas precisam de pouco para sentir prazer. A questão não é o tamanho do membro do cara, é o cara saber agir, é o cara saber atuar com as armas que ele tem. Não adianta o cara ter um membro desse tamanho, mas na hora H ele não souber o que fazer com ele, não vai adiantar nada. Caso você tenha dificuldades, clica nesse card aqui acima que eu fiz um vídeo pra ti, te contando segredos pra você arrasar na hora H. É, então esse foi o vídeo de hoje, eu espero que você tenha gostado. Caso queira trocar ideias comigo, me chama no Instagram @emerson.bering. Tamo junto!